You have fought hard for the central bank's independence in Brazil, and yet now you are the subject of many attacks from President Lula. I think he called you an adversary and an enemy. Yes, well, I think as a central banker, we have to get away from the political arena and try to go on with the technical job. Olha, escândalo que esse Roberto Campos Neto está fazendo para sabotar o governo do presidente Lula. O dólar bateu agora, hoje, a 5,63. E a pergunta que a gente tem que fazer é por que o Banco Central, que tem 350 bi de dólares de reservas internacionais, não intervém no mercado de câmbio? Tem as reservas cambiais ou pode fazer swaps cambiais. Olha, no governo do Bolsonaro, eles fizeram isso. Para controlar a escalada do dólar, eles chegaram a vender 70 bi das nossas reservas. Agora estão de braços cruzados. Por quê? Porque estão usando isso para especular contra o governo. Volto a dizer, uma política de sabotagem. Bom dia, senhoras e senhores. Hoje é 4 de julho de 2024. São 8 horas da manhã. A prova de que Lindbergh está certo, de que houve sabotagem de Campos Neto ao governo. É extremamente grave o que acaba de ser descoberto. Há fortes indícios de que o presidente do Banco Central tentou sabotar a economia. A mídia passou a atacar Lula em defesa do presidente do Banco Central, não só por ele manter os juros altos sem que haja surto inflacionário ou risco comprovado de inflação mais adiante. Mas não ficou só nisso. Nas últimas semanas, o dólar disparou e chegou perto de R$ 5,70 por dólar. E o Banco Central não tomou nenhuma medida para conter a forte e progressiva desvalorização do real. E tal medida está a cargo do presidente do BC. É só ele que pode tomar essa medida. E quando o presidente Lula passou a criticar Roberto Campos Neto por não intervir no câmbio, por exemplo, usando nossas caudalosas reservas cambiais, a mídia disse que o seu protegido presidente do BC não fazia porque iria queimar reservas à toa e o dólar não cairia. Agora surge prova de que o que estava fazendo o dólar disparar não era Lula, mas o presidente do Banco Central. Nesta edição, você vai ver a prova inquestionável disso. O presidente do Banco Central diz que não via motivos para intervir e tentar conter a alta do dólar. Será que é verdade? Antes de prosseguir, eu quero pedir a você que acompanha o blog da Cidadania que se inscreva no canal, deixe seu like e compartilhe esse vídeo. O dólar atingiu 5,51 no dia em que esta matéria foi feita, no final de junho, dia 27. E o entendimento de economistas é de que o dólar alto tenderia a pressionar a inflação no Brasil. Produtos importados ficam mais caros e isso normalmente é repassado aos consumidores. Então, com o dólar subindo, haveria justificativa para a alta dos juros que aconteceu antes de a inflação aparecer e veio do nada, uma mini desvalorização do real de uma hora para outra levou o dólar esse ano de 5,25 para 5,65, são 40 centavos de real por dólar a mais, uma mega desvalorização da moeda norte-americana nos últimos meses. Bom, o fato é que os economistas, continua essa cantilena de que os economistas desaconselham intervenção pontual do BC para segurar o dólar, porque na visão de analistas a medida não resolveria o problema central de desconfiança com as contas públicas ou ruídos vindos do Planalto, ou seja, tudo culpa da fala de Lula, das falas de Lula. Muito bem, será que é isso mesmo? O dólar, inclusive, para que você tenha uma ideia,
fechou em 5,56 ontem, após Lula mudar de tom sobre o ajuste fiscal e Bovespa subiu. Isso é conversa fiada, isso é uma conversa basicamente fiada. Se o dólar sobe, a culpa é do Lula. Se caiu, foi apesar do Lula. Vamos ver, na verdade, por que é que o dólar despencou. Campos Neto entra em férias e o dólar despenca. As férias de Campos Neto e a reunião de Lula com Haddad deixaram os investidores de orelha em pé. Temiam a intervenção do BC no mercado. O que eles chamam de investidores são especuladores que estavam ganhando com a alta da moeda norte-americana. Só que bastou o presidente do Banco Central, Roberto Campos Neto, entrar em férias e o diretor de política monetária, Gabriel Galípolo, assumir seu lugar interinamente para o dólar despencar. O que, que é isso, minha amiga, meu amigo? Ex-braço direito do ministro da Fazenda, Fernando Haddad, Galípolo assumiu a chefia do BC e agora, com as férias do Campos Neto, o Galípolo, que é considerado mais progressista e que poderia atender ao desejo do governo de intervir no câmbio, o dólar despenca, ele cai de 5,67 que chegou para 5,56, despencou em um dia. Por que é que isso aconteceu? Porque Campos Neto não estava lá e o mercado estava temendo, como diz aqui, a intervenção do BC no mercado. Ora, mas não diziam que se o BC intervisse, ou melhor, interviesse no mercado de dólar, não ia adiantar nada? Pois nem precisou intervir. Bastou se acentuar o risco de haver intervenção no mercado que o dólar caiu. Ou seja, não precisaria nem ter vendido dólar. Existe uma coisa chamada swap cambial. O que é swap cambial? Eu digo para você o seguinte: olha, você não precisa comprar dólar à vista agora. Eu faço um contrato com você dizendo que isso os bancos, não é? Por interesse, por ação do governo, o Banco Central diz o seguinte: olha, eu faço com você um contrato que, se você quiser comprar dólar até o fim deste ano, eu vou te vender esse dólar na cotação X, para provar que havia, aí você prova para o mercado que há segurança do Banco Central de que o dólar não vai disparar. E aí o mercado se acalma, faz o seguro, né? Swap cambial, alguns chamam de hedge, né? É um seguro contra a desvalorização da moeda. Bastaria isso, porque não precisou nem disso. O risco saiu Campos Neto de férias, Galípolo assumiu e subiu o risco de haver uma intervenção do Banco Central e o dólar caiu por si só, não precisou nem fazer nada. A mídia diz que o Lula parou de falar. O Lula não parou de falar, o Lula só não falou nada ontem porque ele fez uma reunião com os ministros, inclusive com o tal Galípolo, ele se comunicou tal, então havia o risco de que houvesse mesmo a intervenção. Ou seja, por que é que então o Roberto Campos Neto não fez essa intervenção? Bom, a única explicação está nas palavras do deputado Lindbergh Farias, não é? Não existe outra explicação possível para o fato de que o dólar cai justamente quando troca o presidente em exercício do Banco Central. Está provado que Campos Neto está sabotando a economia. E após a tormenta, a cúpula do governo respirou aliviada com o recuo do dólar. O Lula afirmou que a responsabilidade fiscal é um compromisso do governo. Na quarta, o dólar caiu 1,71% e fechou em 5,56. Ou seja, minha amiga, meu amigo, esse Campos Neto ainda vai ter
muita explicação a dar. Ele vai ter que se explicar por que é que ele não tomou medidas para conter a disparada do dólar. E se ficar comprovado que ele não fez isso, sendo que deveria ter feito, ele terá cometido crime de responsabilidade e prevaricação. E para que você saiba, no limite, esses crimes de prevaricação e de crime de responsabilidade por não fazer algo que deveria ter feito, por exemplo, não é, para manter a economia sã, isso pode dar cadeia. Vamos em frente. Bruta discriminação racial, diz Benedita da Silva sobre Carla Zambelli. Bom, vamos ver quem é Carla Zambelli. Carla Zambelli não é apenas aquela pessoa que contratou um hacker para invadir os sistemas do Poder Judiciário, os sistemas do TSE e do Conselho Nacional de Justiça, e que é ré atualmente no STF por esse crime, ou ré também por perseguir um homem negro pelas ruas de São Paulo com uma arma na mão, inclusive com seus capangas dando tiros no meio da rua, numa região nobre de São Paulo, no bairro dos Jardins. O homem negro, um jornalista, passou e criticou a Carla Zambelli, era antevéspera da eleição presidencial. O que que ela faz? Ele falou alguma coisa e saiu andando. Ela pega e sai correndo atrás dele, saca da arma e sai correndo atrás dele pelas ruas da cidade, porque não gostou do que ele falou. Essa é uma deputada federal. Agora ela compara uma mulher negra, uma deputada que também foi governadora do Rio de Janeiro, né, uma mulher de 82 anos, ela a compara a uma escrava, né? Nada contra a escrava, tudo contra a escravidão. Então ela é comparável a uma escrava por ser negra. O nome disso é racismo e figura na Lei 7.706 de 1989, que se cumpra a lei. A esquerda de Belo Horizonte tenta se unir para enfrentar a ameaça bolsonarista nas urnas. Apesar do apoio de Ana Paula Siqueira, o deputado federal Rogério Correia, a unificação total da esquerda parece longe de ser concluída. Sempre que a esquerda se divide, a direita e a extrema-direita fazem a festa. Juízo aos mineiros, aos políticos mineiros. Com 400 bilhões para o agro, Lula lança o maior plano safra da história. E enquanto isso, o agro fica montando dupla sertaneja para falar mal da esquerda. Então realmente é algo inexplicável e tem algo muito errado com esse agro no Brasil. Haddad diz que Lula mandou cumprir o arcabouço e anunciou corte de 25 bilhões. Chega a ser ridículo o mercado dizer que está havendo pressão, inclusive no dólar e tal, porque a dúvida de que o Lula vai respeitar a responsabilidade fiscal. O Lula governou o Brasil duas vezes por 8 anos e o respeito à responsabilidade fiscal, às contas públicas, sempre foi total. Por que seria diferente agora? Porque especuladores querem ganhar dinheiro. Alta do dólar é efeito direto das cascas de banana que Lula espalhou na guerra contra o Banco Central. Qual é a novidade? A novidade é o Globo pegando mais pesado com o Lula, e como você viu, a alta do dólar não é porcaria nenhuma, efeito do que eles chamam de casca de banana, que é o direito do presidente da República, eleito pela maioria esmagadora do eleitorado brasileiro, de se manifestar e de pedir medidas que interessam à economia. Censurar o presidente da República para que ele diga sua opinião sobre a condução da economia? Ora, tenha santa paciência. E o pessoal se revolta com
o ex-Rota que vai colaborar na campanha de Boulos. É um ex-chefe da Rota que é crítico da truculência policial, é crítico da violência policial. E veja só, o PSOL e o adversário de Boulos se unem para criticar esse sujeito que vai ser um contraponto ao vice de Ricardo Nunes, que diz que tem que tratar cidadão da periferia e dos bairros chiques diferente, né? Ele vai dizer ao contrário, ele vai criticar esse especialista em segurança pública que foi chefe da Rota, ele vai criticar o que o vice-prefeito do Nunes disser. O PSOL por miopia e o Nunes por medo de que essa estratégia possa anular o seu vice. Crivella quer filiar Chiquinho Brazão, preso no caso Marielle. O bispo da Universal quer filiar os assassinos de Marielle ao seu partido. Ele também quer filiar o tal delegado Rivaldo, que barrou investigações sobre o assassinato de Marielle. Efeito Biden vai batendo em Lula, que terá 80 na eleição. Presidente não comete lapsos como o do americano, mas suas bengaladas no mercado podem dar margem a narrativas etaristas. Ou seja, o que ele está dizendo, esse colunista aí, é que o Lula vai ser chamado de gagá se disser que o mercado é ganancioso. É quase uma confissão. O que está fazendo a imprensa é uma loucura. E o Conselho Nacional de Justiça vê indício de uso político de juiz que virou pré-candidato bolsonarista em qualquer lugar aí. E o que importa é o seguinte, é que esse juiz bolsonarista, ele usa a magistratura, ele se autodenomina em programa de rádio e tal, como juiz do povo. E usar a magistratura para se eleger, ele que é ex-juiz, isso evidentemente que está errado. Tomara que se proíba um absurdo como esse. Senhoras e senhores, eu agradeço a atenção e deixo meu abraço para todo mundo.